Vamos embora, não está aí não Vou jogar mais um ali, daí não Aí o um peixão! Ah, ele soltou. Vai pegar de novo. Nossa! Como é bravo! Ele pegou uma vez e voltou a segunda. No sapo, amigo. Ele só, só engoliu. O oh, animal! Viram essa, amigos? Ah. Que paulada! Surgiu do nada, porém com tudo. Aí que cavalo! E deu a primeira, escapou, voltou, segurei o sapo, o borracho, ele veio, veio só. Apareceu aí! Apareceu, né? Olha que cena, amigos. Que paulada na superfície. Que brabo! Vamos ver se ele salta aqui do lado do, do barco. Pescaria de trairão no rio Cururu. Vou botar os pés na água para ver se vem outro trairão morde meus pés. Estamos pescando aqui no rio Cururu, não, no rio Arapari. Ó, aproveitar aqui, meus. Que, que paulada que ele deu um sapo, hein. Ó, vamos embora. Aqui é uma cartilha Venza. Isso aqui é uma Venza 11.000. Uma vara Titan X, 6,6 pés, 25 libras. Uma linha multifilamento Saegon, 35 libras, tá? Um líder de Full Carbon 062 e é isso que uma soft de superfície, um borracho da Animal Fishing. Vamos embarcar o bicho aqui, mas que coisa linda, amigos. Ele não deu porrada, ele só sugou assim. Parecia uma truta comendo isca de fly. Vamos vir aqui, vamos vir aqui. Cavalo, como tu é nervoso, hein? Vamos mais para cá. Opa, tá bravo ainda. Tá bravo ainda. Já era. Já era. Olha o tamanho da criança, amigos. Olha aí onde é que ele botou o borracho, Olha. Eita, de mar. tá aí, ó. Vamos tirar isso que já soltamos o bichão. Pegou na língua do bicho. Yeah. <laughs> Tirei da língua dele e ele foi embora, deu duas pauladas. Sabe por que chama as pessoas de traíra? Quando elas fazem traição? Por causa disso aqui. Ele parece que está quietinho. No último momento ele fez isso aqui. Ó. E minha mão tava no opérculo, hein? Mas eu tô esperto. Ó, Borracho Não detona. Um plástico bom. Vamos ver se a gente acha mais na superfície aí. Pescaria e Trairão, Rio Arapari, sul do Pará. Trairão, por que, que Trairão faz sucesso? Fala pra mim aí, amigos. Não se esqueça que esse vídeo você pode estar, de repente, ele pode estar, não sei se ele vai estar no mês de agosto, mas estará concorrendo a ser escolhido e você talvez ganhar uma carretilha. Vamos atrás de mais peixe. Amigos, nós pegamos o primeiro no sapo. E aí eu tive um, dois, três ataques que. Ataque não, ele segue e não quer pegar. Aí eu botei agora a criatura de novo, ó. Vou botar uma criatura aqui, ó, uma cucaracha. Aí, peguei. Peguei ele. Peguei ele. Na hora. Peguei ele. Para encerrar nosso vídeo legal, hein? Um no sapo. E um na criatura. Se ele não escapar, esse aqui é bonito. Esse aqui é bonito demais. Um eu pesquei embarcado e outro desembarcado aqui agora, ó. Um no sapo e outro na criatura. É ação sem enrolação, amigos. Ó, Agora eu tô aqui com uma Venza 8000. A vara é mesa, Titã. A linha é mesa, só que agora é uma criatura, uma cucaracha Animal fish Olha aí o bicho, ó. Tá aqui o bichão. Neymar! Pescaria doida dentro da água. O pessoal gosta de ver o Neymar olhar. Olha aí, ó, que sapateada bonita. Olha. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Olha só. Daqui a pouco encosta mais trairão aí. Mas foi bom de... Olha, olha que bicho bravo. Fala aí, hein, amigos, por que a pesca de trairão faz sucesso? Olha aí. La cucaracha, la cucaracha. Já não quer ir a volar. Aí está. Aí está, amigos. Que pescaria, hein? Jogo rápido. Ação sem enrolação. É aqui com o tio Johnny. Tiramos aqui, ó. Cucaracha. Mais um belo trairão. Um foi no borracho. E outro no cucaracha. Beleza? Gostaram? Comenta aí se vocês gostam que eu faça a pescaria de trairão, que eu vou fazer mais, hein? Trairão dentro da água. Vou soltar ele aqui, vamos se despedir. Aí vai embora. É isso, amigos. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam que, se der certo, aí a nossa promoção de comentar nos vídeos. Eu vou sortear várias carretilhas todo mês, tá? Vou ficando por aqui. Fiquem com a beleza aqui do rio Arapari, Cururu Selvagem. Pescamos aqui no Cururu Selvagem. Lugar fantástico. Conservação e preservação. A gente pega peixe. As pessoas falam assim: ah, você pega peixe onde tem peixe. Quero vir pescar aqui, mas é lógico que. Sou... Eu tenho que usar a cabeça, eu tenho que pescar onde tem peixe. Onde não tem peixe, por que, que não tem peixe? Porque mataram tudo matam. Não adianta falar isso para mim. Tem que conservar perto de casa. Tá dada a dica, hein?